Meus senhores e minhas senhoras, minha cara população de São Gonçalo do Amarante, meu povo de São Gonçalo de Amarante, ajude a divulgar, a compartilhar esse vídeo para que todas as pessoas de São Gonçalo, o povo de São Gonçalo, aquele povo que tanto sofre, tenha conhecimento das falcatruas que existem em São Gonçalo do Amarante. Hoje, enquanto o prefeito botava nas redes sociais aí que tinha baixado o salário dele junto com o vice-prefeito, os secretários, a maioria dos secretários são familiares seus. E pobres coitados que ganham aí 3 mil reais, que ele está baixando e perseguindo esse pessoal, certo? Aqui, Tribunal de Contas do Estado, uma falcatrua sua de 15,8 milhões de reais. 15,8 milhões de reais foi uma licitação que ele fez aí, sabe para quê? Para esses asfaltos aí Sonrisal que ele bota num dia e no outro dia não presta mais. Vocês têm exemplo hoje aí da estrada do Cabo para o Salgado do Moreira que está abandonada. Tem exemplo aí dessa avenida da Câmara Municipal que é uma verdadeira imoralidade. Pois é, o Tribunal de Contas hoje pegou no fraga. Tá aqui. Tribunal suspende licitação de São Gonçalo do Amarante. No município de São Gonçalo do Amarante foi suspensa em virtude de indícios de irregularidades em seus editais. O processo visa, respectivamente, contratação no valor de 15,8 milhões de reais para pavimentação de rua, certo? Isso aqui, sabe o que é? Aquele asfalto que ele botou na campanha passada, que enganou um bocado de gente e deu certo, ele está querendo repetir novamente. Só que ele pega, baixa o salário do povo e faz essa licitação de 15,8 milhões de reais num ato demagógico. Prefeito, o povo sabe que o senhor tem muito dinheiro. O senhor tem tanto dinheiro que o senhor comprou o prédio do seu cartório por 2 milhões e 200 mil reais. Eram 11 herdeiros, o senhor deu 200 mil reais a cada um. O senhor só declarou 1 milhão e 100 mil reais. De onde foi que veio o outro 1 milhão e 100 reais? De onde foi que veio esse outro 1 milhão e 100 reais? Você precisa explicar isso para a população. Isso aí é dinheiro frio, é dinheiro desviado, é dinheiro roubado. Tá aqui, continuando aqui, o que é que diz o Tribunal de Contas? As medidas cautelares foram deferidas pelo Pleno da Corte em sessão realizada nesta terça-feira, no dia 29 de 5, segundo o despacho do relator, conselheiro Ernesto Saboia, que deu um prazo de 10 dias para manifestação. Agora eu vou dizer os fatos que ele aponta como irregulares, certo? O pedido de suspensão da licitação partiu da Secretaria de Controle Externo do Tribunal de Contas, que graças a Deus o Tribunal de Contas está fiscalizando. Bem diferente daquele Tribunal de Contas do município, que graças a Deus foi extinto, certo? Então, o que é que acontece com São Gonçalo do Amarante? É, a concorrência pública número tal, 2008-04-05-2001, certo? Foi aberta pela Secretaria Municipal de Meio Ambiente. Aquela secretaria que todo mundo sabe, que é cheia de butreta, que estava vendendo alvará, que o ex-secretário Vicente estava usando para aliciar menores lá dentro da secretaria. Essa mesma secretariazinha que a polícia já tomou depoimento, mas até hoje não foi para frente esse processo, certo? Então, o que é que ele aponta? A ausência de exigência para fins de habilitação e qualificação técnica. Quanto à licença ambiental, projeto básico deficiente, imprecisões no orçamento básico. Imprecisões no orçamento básico, você já sabe o que é, né? É imprecisão para ter lá a maneira de desviar o dinheiro, certo? Projeto básico deficiente, ausência de critério de aceitabilidade de preços unitários. Exigência de que os licitantes apresentem garantia data anterior à abertura do certame. A exigência de que o responsável técnico licitante possua duas formações simultâneas. Para não me alongar muito, meus senhores, e sabe o que é isso aqui? São as velhas licitações dirigidas. Uma licitação de 15,8 milhões. Agora, enquanto isso, a prefeitura não tem dinheiro para pagar a insalubridade do garçom, do gari. Não tem dinheiro para pagar o EPI, que é o equipamento de proteção individual dos guardas municipais. Aqueles motoqueiros que andam lá sem joelheira, sem tornozeleira, não tem dinheiro para comprar botas, mas tem 15,8 milhões para gastar desnecessariamente com asfalto de péssima qualidade. Prefeito, você devia ter um pouco mais de sentimento. Deixe de tentar enganar o povo, você já enganou o povo do São Gonçalo demais.
Crie vergonha. Você e sua equipe são incapazes, ineficientes. Vocês deviam era cair fora antes que a polícia vá buscar vocês.